todo mundo na fila atrás do interino Temer e da sua nova corrupção. E o povo que está assistindo aí em volta, vamos bater panela para animar a quadrilha. É novo, vamos bater panela. É isso aí. Olha lá que a quadrilha dos golpistas está chegando e segue. Vamos virar aqui, vamos abrir espaço. Vamos dar uma volta para a direita, para a Globosta poder filmar. Cadê a Globosta filmando, gente? Cadê a Globosta? Gente, vamos abrir espaço para a quadrilha. Abre espaço para a quadrilha, entra aí. Bora, bora, bora. Vamos lá, vamos entrando. Cadê o padre? Cadê o padre aí no final? Corre, padre! Corre! Corre, preconceito! Corre! Vocês são os últimos! Isso! É uma maravilha! E o dinheiro tá voando! Muito bem! Agora! Golpistas de um lado! Apoiadores do outro! Separem esses pares! Separem os pares! Isso! Espera, fica de frente um do lado do outro.